vlog, né? Vou mostrar pra vocês como é que vai ser meu dia de hoje. Pra quem não sabe, eu sou instrumentadora cirúrgica, eu me chamo Aline. Hoje vai ter pouca coisa, assim, comparado com os outros dias. Geralmente tem mais do que isso. Mas hoje tem duas próteses de mama e uma cirurgia de lipo. E provavelmente à tarde vai ter uma blefaroplastia no consultório também. Bom, aqui eu chego e separo todo o material que vai ser usado para cirurgia. No caso aqui é prótese de mama. Então a gente tem afastador, cabo de luz, alguns materiais. E eu vou lá separar o material da farmácia também. Oi pessoal, eu já cheguei aqui em casa, eu já almocei e agora eu vou arrumar a cozinha porque eu quero fazer um bolo de chocolate hoje. Eu tô bem inspirada hoje. Geralmente eu chego do trabalho e eu almoço quando eu chego esse horário e descanso um pouco, vou fazer alguma coisa assim, vou assistir televisão e tal. Daí hoje eu vou fazer um bolo de chocolate que eu tô com vontade de comer. E também é aniversário da minha sogra hoje, eu vou levar um pedaço lá. Bom, tem uma coisa que eu gosto muito de fazer também quando eu tô à toa em casa, né? É à tarde ou à noite, geralmente quando eu sou sozinha. Eu gosto muito de assistir dorama coreano, ou chinês, ou japonês. Eu comecei a assistir, é o quarto que eu tô assistindo já e eu tô gostando bastante. E tem que ser em coreano mesmo pra ser legal, sabe? Não pode ser traduzido, não. É meio românticas essas histórias, né? E essa história é de uma mulher que já passou dos 30, divorciada, que volta ao mercado de trabalho. E é muito legal essa história. Mas um que eu assisti que eu gostei muito se chama Pousando no Amor. Esse foi o primeiro que eu assisti, acho que é o que eu mais gostei até agora. Mas todos são muito legais.